A Renault é uma grande referência quando o assunto é carros elétricos. A montadora confirmou que vai seguir eletrificando seus modelos, como o Clio, o Captur e o Megane, que vão ganhar versões híbridas. Mas a grande novidade da montadora é um carro elétrico com apelo popular, o KZE. No Brasil, os carros elétricos ainda não emplacaram. A falta de incentivos e o alto preço impedem que os carros elétricos se tornem mais populares no Brasil. O Renault Kwid é um sucesso por aqui. Já no Salão do Automóvel de Paris, ele surgiu de cara nova e totalmente elétrico. A novidade foi mostrada em um evento um dia antes do salão e antecipa a reestilização do subcompacto. O KZE não marcou presença no stand da marca no Salão de Paris e é tratado quase como um segredo. As dimensões do carro são as mesmas do Kwid atual. A dianteira conta com nova grade e faróis em full LED. A lateral conta com rodas de liga leve com desenho exclusivo e a traseira com lanternas também em LED. A autonomia é de 250 km com uma carga, de acordo com informações da montadora. O conceito foi desenvolvido na França com a cooperação da Renault China e é justamente na terra da Grande Muralha que a versão de produção começará a ser vendida. Mas o foco, de acordo com a Renault, são os países emergentes, como o Brasil. Mas a novidade vai demorar um pouco para desembarcar por aqui. O conceito antecipa as linhas da reestilização do Kwid. Mas espera aí, o carro foi lançado há pouco mais de um ano, já vão fazer uma reestilização? Não é muito cedo, não? Calma aí, até o modelo KZE, o Kwid elétrico, se tornar um carro global, vai levar uns 4 anos. Tempo ideal para fazer a primeira reestilização, que é o prazo comum entre as montadoras. A BMW enfim apresentou a nova geração do Série 3. A sétima geração do sedã chega ao Salão do Automóvel de Paris, desbancando os anfitriões e com status de maior atração do evento. E foi lá que ele fez a sua estreia mundial. O sedã ganhou o design mais esportivo e com linhas ousadas, seguindo o novo padrão de design da montadora. Agora ele ficou maior, mais largo e até o entre-eixos também ganhou alguns centímetros. A dianteira conta com faróis em full LED, mas também a opção de farol de laser. A traseira conta com lanternas escurecidas com desenho mais estreito e largo na lateral. O interior também conta com mudanças significativas. O quadro de instrumentos digital tem 12,3 polegadas. Já a central multimídia agora tem tela de 10,25 polegadas, sensível ao toque. Sob o capô do Série 3, tem 5 opções de motores. Duas opções de motores 4 cilindros a gasolina, com 184 cavalos para a versão 320i e 258 cavalos para a versão 330i. E mais duas opções de motor de 4 cilindros movido a diesel, com 150 cavalos e 190 cavalos. E ainda com 6 cilindros em linha com 265 cavalos. O BMW Série 3 precisa de apenas 5,8 segundos para acelerar de 0 a 100 km por hora na versão 330i. A novidade estreia no mercado em março de 2019 e desembarca no Brasil no segundo semestre do ano que vem, importado da Alemanha. E dependendo da aceitação do nosso mercado, o sedã poderá ser produzido no Brasil, na fábrica da marca em Araquari, Santa Catarina. Quem disse que a melhor rádio é feita só de música? Tem que ter animação.